A espada reflete o seu portador. O inimigo foi eliminado. São os quadros do passado. Escolha o seu próprio caminho. Não está perdido.
A espada reflete o seu portador. Escolha o seu próprio caminho. Meu espírito não está perdido. Aprenda com os seus erros. O preço em sangue já foi pago. Sua equipe destruiu uma torre. São os fardos do passado. Reflete o seu portador. Thank you.
meu espírito não está perdido. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. São os fardos do passado. Sua torre foi destruída. Aprenda com seus erros. Inimigo, qual foi o risco?
e destruiu. Nós conquistamos Freyjord. Nós conquistamos Varna. Tudo.